Infelizmente, né, Eugênio? Não deu pra ele. Não deu pra ele, infelizmente. Olha o sistema de imagem. Carlinhos Pavão tá filmando tudo amanhã. Você vê a final de novo no Rodeio YouTube. Olha a perna dele, como tá saindo de posição, tentando. Na hora que começa o giro, ele tá buscando posicionamento, mas a perna sai, a mão escapa e vai tudo embora. Sem nota!